Ilustres amigos do canal, tudo bem? Taxas máximas nos prefixados na semana que passou. O mercado ficou agitado, o estresse voltou. E é sobre isso que nós vamos falar no vídeo de hoje. O interesse dos grandes bancos pelos prefixados, Tesouro Selic e Tesouro IPCA, para que você entenda para onde é que o mercado está indo. Vininvest, o único canal do YouTube com vídeos diários e que responde todos os comentários. Se você duvida, inscreva-se e coloque aí a sua pergunta. Vamos lá! Essa é a playlist Leilão do Tesouro, na qual eu trago o movimento dos grandes bancos, as instituições financeiras, fundos de pensão e fundos de previdência com relação ao interesse pela oferta de títulos do Tesouro Nacional. Ou seja, como é que as grandes instituições financeiras estão se movimentando no mercado? Então presta atenção aí para você entender. Tivemos oferta de Tesouro Selic. Veja que o mercado comprou tudo. Os 500 mil títulos ofertados foram comprados com vencimento para 2027. E para o vencimento para 2030, comprou aproximadamente 88%. Tradução para você. O mercado continua se entupindo de Tesouro Selic. Agora, o Tesouro Nacional tem mantido ali aquela oferta para tentar trazer para outros títulos, mas não está fácil não. Então, gravou? O mercado continua gostando de Tesouro Selic. E você está comprando também ou está investindo nos outros títulos que eu vou te mostrar agora? Vamos lá, vamos continuar falando agora e eu peço a sua atenção. Preste bastante atenção daqui para frente, porque o leilão do Tesouro Nacional acontece em duas datas. Anota aí. Às terças-feiras é o leilão de Tesouro Selic e também da NTN-B, o Tesouro IPCA com juros semestrais. Já na quinta-feira é esse que eu vou te mostrar agora, prefixado principal e prefixado com juros semestrais. Vini, por que você está dando esse destaque? Para você entender que as taxas estão no maior nível de 2024. Olha aí o prefixado que vai vencer em abril de 2025. Veja as taxas como vieram subindo nos leilões, que nesse caso, para esse título específico, é a cada 15 dias. 9,76, 9,83, 10,09, 10,29 e agora incríveis 10,45 para o vencimento em abril de 25. Sabe o que significa para você, investidor? É que a taxa Selic deve ficar em torno de 10,25 para o ano que vem, daqui a aproximadamente então 11 meses. E o mercado comprou tudo. Repara, o Tesouro aumentou a oferta, mesmo a taxa tendo subido, que é algo muito raro, mas o mercado comprou tudo. Novamente, agora prefixado 2026. Veja que as taxas estavam ali em torno de 10,69 durante dois leilões seguidos. Agora a taxa disparou. Vou repetir: prefixado para abril de 26, taxa em 10,93. Foi um salto aí muito, muito significativo quando estamos falando em taxas do Tesouro prefixado. Ainda assim, e eu diria que de forma surpreendente, o Tesouro aumentou a oferta. Isso é raríssimo. Quando as taxas têm tendência de alta, o Tesouro realmente reduz a oferta. Mas agora, não foi o que aconteceu. E o principal, para abril de 2026, com essa taxa aí, você pode esperar uma Selic de 10,75. Selic subindo de 25 para 2026. Veja para 2008, uma taxa ainda mais alta, 11,52. E um detalhe importante, as maiores taxas também para o prefixado 26, prefixado 28 e prefixado 2030. Veja aí, nesse caso, a taxa subiu 26 pontos e a Selic de 11,25. Então, ela vai sair de 26 em 10,75 e a taxa Selic está com expectativa para 28 para 11,25. Mas não parou aí. Nesse leilão da última quinta-feira, tivemos também prefixado para 2030 e a taxa voltando a chegar próximo de 12%. A taxa foi de 11,86 e subiu 22 pontos.
Isso nos leva a uma taxa Selic, uma expectativa de taxa Selic de 11,75. Vini, não entendi direito, dá para explicar melhor? Eu acho que esse gráfico é autoexplicativo. É a expectativa da nossa taxa de juros lá para 2030. Aqui você entende ponto a ponto. Por exemplo, veja aqui no canto esquerdo no seu vídeo, lá quando nós tivemos a Covid em 2020, olha o que que a taxa fez. Ela dispara em momentos de estresse. No caso, ela chegou a subir aqui aproximadamente 50% em apenas 40 dias. Vou repetir, em apenas 40 dias subiu isso. Só que veja que ela também cai. Ela veio subindo, subindo. Chegou aqui, alcançou um topo. Novamente, veio testar esse topo aqui outras duas vezes. Aonde é que está esse topo? Aproximadamente 13,5%. E depois ela caiu, fez um fundo, e agora está voltando a subir. Esse é o detalhe. Os juros futuros 2030, desde final de dezembro, estão subindo. Subiram já 15%. Agora anota aí a parte que eu vou te falar e que ninguém está dizendo. Ela está enfrentando claramente uma resistência em torno dessa faixa. Veja que ela já tocou mais ou menos quanto? Em torno de 12%. Olha aqui no passado como tocou algumas vezes nesse 12% aqui à sua esquerda. Novamente, em torno de 2023, logo no mês de maio, e depois, mais recentemente, outubro de 23. Então tem uma resistência, mas se passar, poderemos ver aí prefixado subindo um pouco mais. Por enquanto, vai enfrentar forte resistência na casa dos 12%. Mas vamos voltar aqui para continuar a explicação também para os prefixados com juros semestrais. Só que antes, dá aí aquele super like e ajuda aqui o nosso canal. Você não é inscrito? Não sabia que tem vídeo diário? Então se inscreva. E no final de semana são vídeos exclusivos do Clube de Membros. E olha, esse final de semana eu falei sobre criptomoedas, quais são os destaques e o que eu espero daqui para frente. Se você não entrar, vai ficar perdendo, porque eu já dei muita dica boa e você precisa abrir sua mente. Olha aí o gráfico dos prefixados, praticamente todas as taxas subindo. Veja principalmente nesse gráfico aí do lado, que é do grande Alexandre Cabral, professor Alexandre Cabral, que disponibiliza. Você verifica todas as taxas subindo e formando aí as maiores taxas de prefixado em 2024. Foi o estresse que foi causado, e eu vou te explicar já já, porque nos prefixados com juros semestrais, as taxas também dispararam. E você verifica aí, janeiro de 2031, 11,77%, maior taxa também de 2024. Essa taxa aí foi lá nas alturas. Nesse caso, o Tesouro reduziu a oferta. Só que repara, as ofertas voltaram a ficar bem baixas. Prefixado com juros semestrais 2035, também uma oferta bem pequena. Mais a taxa lá nas alturas. É isso que você precisa entender. Olha aí o gráfico novamente, renovando as máximas de taxas para o prefixado também com juros semestrais ao longo desse ano. E a explicação do professor Alexandre Cabral. Veja, taxas na máxima do ano. Vou repetir, taxas na máxima. Não só o prefixado com juros semestrais, que é a NTNF, como a LTN, o prefixado principal. E ele trouxe dois motivos, um interno e outro externo. O motivo interno, a curva local estressou com as falas do Haddad sobre a meta de inflação. Então tivemos aí uma pequena turbulência interna, o chamado ruído interno. Agora olha para frente, ata do Fed mais duro e dados da economia forte nos Estados Unidos, que jogou o título de 10 anos de 4,38 para 4,49. Eu venho falando há muito tempo, você tem que estar de olho nesse cara aqui. São os juros de 10 anos nos Estados Unidos. Eu venho falando que quem não olha para o T10 é louco, porque é ele que diz tudo sobre a macroeconomia mundial daqui para frente. E veja, ele entrou nesse canal de alta que eu estou te mostrando aí desde dezembro de 2023. Quando ele testa a parte superior do canal, tende a cair. Foi o que aconteceu aqui nessa semana. Você verifica que foi na semana de 22 de abril.
agora nós estamos nessa aqui que eu estou marcando para você, com essa seta meia torta aqui, ó. Ou seja, encontrou o suporte e voltou a subir. O que você precisa saber é que a tendência é de alta, porque ela continua nesse canal. E se pegarmos aí, desde o fundo do canal até esse período, temos uma alta de 18% no T10. É uma alta muito considerável e a tendência ainda não se reverteu. Eu vou tirar aqui o canal e vou colocar as médias para você observar. Veja aí, a média de curto prazo, que é a verde, subindo. A média laranja e a média amarela, que são de médio prazo, também estão subindo. Em outras palavras, a tendência do T10 ainda não se modificou. E se nós verificarmos aqui essa informação do RSI também, olha aí, acima de 50. Essa aqui é um indicador gráfico muito importante. Em outras palavras, a economia americana está forte. É o que trouxe essa notícia. Estados Unidos podem levar mais tempo do que outros países para voltar à meta de 2%. Essa matéria saiu então no final da semana passada, no dia 23, e vem dizendo essa preocupação do mercado americano, visto que o setor de emprego continua fortemente aquecido. Quando nós temos uma economia muito forte, para desaquecê-la só com expectativa de juros subindo. E foi isso daí que aconteceu nessa quinta-feira passada. Aí você entende por que que os títulos estressaram de terça para quinta. E eu vou te mostrar isso para te mostrar no leilão de quinta-feira, aliás, no de terça-feira, do IPCA com juros semestrais, que a situação parecia que ia melhorar. Olha aí, maio de 2027, a taxa caiu de 6,16 para 6,04 no IPCA com juros semestrais. Parecia que a normalidade estava voltando. A oferta melhorou um pouco. O mercado comprou tudo. Após três leilões seguidos, esse título voltou a ser comprado 100%, algo que era muito raro nesses últimos leilões. Para agosto de 2032, taxa também caiu 11 pontos base. O Tesouro não ofertou muito, mas o mercado comprou 100%. E depois, para maio de 2045, a taxa também havia caído. Nos três títulos, a taxa caiu. É bem verdade que não foi muito, mas mostrava um indicativo de acomodação ali das taxas por volta de 6%. E o gráfico vem mostrando isso. Excetuando o título mais curto, que é o de 2027, todas as outras ofertas para os grandes investidores, as taxas ainda estão em 6,10%. E aí eu coloquei uma provocação. Queda confirmada? Parecia que sim. Parecia. Só que o estresse na quinta-feira do pré-fixado e pré-fixado com juros semestrais devolveu tudo. Aí você tem o histórico do interesse dos investidores. No canto esquerdo, os últimos 12 meses. Veja aí que praticamente em torno de 66% o mercado está comprando Tesouro Selic. Vini, é porque ele quer só Tesouro Selic? Não, é porque o Tesouro Nacional reduziu os outros títulos, as taxas dispararam, ele reduziu a oferta para não encarecer a dívida pública brasileira. Já no gráfico de barras da sua direita em azul, você vê que historicamente a preferência é pelo Tesouro Selic, não há dúvida disso, mas virtualmente, aliás, quando nós olhamos o histórico, você vê que o pré-fixado geralmente aparece numa quantidade melhor. É essa informação que você precisa entender. Agora, se você quer realmente se manter informado sobre as taxas do Tesouro Direto no seu celular, no seu WhatsApp, eu estou lançando o Zap do Tesouro. É isso mesmo, você não precisa ficar consultando o Tesouro Direto. Você vai receber as taxas no seu celular, podendo cadastrar até 5 alertas diferentes que vão tocar aí no seu celular, no seu WhatsApp, de forma automática após o cadastramento. Todos os títulos pré-fixados, com juros semestrais, IPCA, renda mais, e você pode escolher, você quer o alerta com taxa ou você quer o alerta com preço. Você quer que ele pesquise o melhor quartil, o melhor decil, a melhor taxa do ano, enfim, muita informação para você. Eu vou deixar um vídeo aqui no alto que vai explicar melhor como funciona essas funcionalidades. E você já pode aproveitar e aderir com um plano especialíssimo nessas primeiras 48 horas
para não perder nada. Eu vou deixar o link na descrição desse canal, WhatsApp do Tesouro Direto, mais um serviço que estamos lançando aqui no Vini Invest. Meus amigos, eu desejo sempre que vocês estejam na presença de Deus, que aproveitem ao máximo, essas taxas não duram para sempre. Um abraço e até o próximo vídeo.